No campo, muitos acreditam que os animais avisam quando a chuva está chegando. As vacas deitam no pasto. Alguns dizem que é sinal de temporal, mas também pode ser apenas descanso. As formigas fecham seus buracos ou constroem caminhos mais altos quando sentem o ar mais úmido. As rãs e sapos coacham mais forte antes da chuva, pois a umidade favorece sua atividade. E as andorinhas? Elas começam a voar mais baixo, porque os insetos, seu alimento, ficam perto do chão quando o ar está pesado. São sinais populares, nem sempre científicos, mas que mostram a sabedoria antiga do campo em observar a natureza.